Live, vou conversar com a Kelly Almeida, num espaço assim, super inusitado, super bacana, que é o estúdio do músico. Isso. Não é um músico qualquer, é um músico que é cadeirante. Especial. E é um espaço assim, de muita ousadia, né? Conta pra gente sobre essa história. Então, esse projeto é um projeto especial voltado para o cadeirante, né? Uma pessoa, é um homem jovem com 35 anos que tem uma necessidade especial. E a gente quis projetar todos os espaços, tanto que é um apartamento aqui completo, né? Para que ele possa se locomover, para que ele possa ter liberdade dentro da casa dele, que ele possa acessar tudo. Que ele tenha, não tenha problema de perigo, de se machucar, todas as pontas são arredondadas, os móveis e tal. E ele ficou muito feliz assim, com essa proposta, né? Eu acredito que muitas pessoas também estão gostando pelo efeito visual, assim, pelas coisas diferentes, pelos revestimentos e materiais em geral. Vamos conhecer melhor esse espaço. E aí, para fechar com chave de ouro, a gente veio conhecer o quarto, que é um espaço lindo, deslumbrante, que tem essa cama muito confortável. E aí, eu queria que você falasse um pouco pra gente sobre essa mistura de materiais, os acabamentos que você usou, produtos da Biflora, inclusive. E aí, esse piso também, que é um piso vinílico, bárbaro também, que combina, faz o link, né, com os tons que foram escolhidos, né, do azul, né? Muito legal. Muito bacana, parabéns pelo teu trabalho, que tá muito lindo. Obrigada. E até a próxima. Obrigada.